Tem gente que ainda não deu like, então vamos esperar. Deixa o seu like, vai logo. Já deixou? Então, bora pro vídeo. Opa! Falei que isso aí não vai dar certo, né? Claro que vai. Eu vou pro quarto, eu não quero fazer parte disso. Agora já era, você me ajudou a comprar os estalinhos, então você faz parte. É, mas a gente não precisa trollar a mãe, a gente pode usar isso aí pra brincar. Você acha que é melhor não trollar a mãe? E você ainda tem dúvida? É verdade, né? Vai que ela não goste. Aí você já sabe, né? Uhum. O que vocês estão fazendo? Nada não, mãe. Fala a verdade. Não estamos fazendo nada não, mãe. Vocês dois estão com uma cara bem de desconfiados. Que isso, mãe? É a impressão da senhora. Você já arrumou a sua cama? Ainda não. Você gosta mesmo de enrolar, né? Será que eu vou ter que pedir de novo? Não, mãe. Eu já tô indo. Sempre enrolando pra fazer as coisas. E você? Eu o quê, mãe? Vai lá ajudar o seu irmão a arrumar o quarto? Tá bom, eu já tô indo. Sempre tem que pedir as coisas mais de 10 vezes pra esses meninos. Senão eles não fazem nada. Deixa eu sentar um pouco aqui pra me descansar. Eita! O que foi isso? Eu deixei os estalinhos em cima do sofá. Eita! Ana, é R$1 a palma da banana. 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 Mãe, eu tô indo lá comprar o pão, tá? Tá bom, só vê se não demora, viu? Pode deixar. Ana, é R$1 a palma da banana. Ei, que é isso aí de Ana, palma de banana, que você tá o dia todo falando? Ah, mãe, é um meme da internet. Eu tô indo lá, tá? Tchau. Eu vou tirar um pouco a internet desse menino. É cada coisa que eu vejo, viu? Segura aqui a pipoca. Oba! Me espera que eu vou pegar o refrigerante. Tá bom. Que pipoca gostosa. Cadê o refrigerante que tava na geladeira? Aquele refrigerante? Eu tomei. Ah, eu não acredito. E agora? A gente vai comer pipoca sem refrigerante, é? E pipoca? E pipoca? Essa daí, né? Não tem mais pipoca porque eu comi. O que você vai querer comer, meu amor? Pode pedir o que você quiser. Ah, se for assim, então eu vou querer uma coxinha, um pastel e uma esfirra. Nada disso. Fica quieta. E pra beber? Você vai querer beber o quê, meu amor? Eu vou querer um refrigerante. Você não vai querer nada. Ele não vai ficar comendo besteira. Ele vai comer comida. Ele vai comer o que ele quiser. E pode me dar o dinheiro, que é você que vai pagar. Ah, mãe, deixa eu ir lá pegar bala com o Tutu. Eu já falei que não, né? Oxe, por quê? Porque você ainda é muito pequeno pra ficar pra lá e pra cá atrás de bala. Ah, vai todo mundo pegar bala, menos eu. O seu irmão daqui a pouco deve estar chegando. E ele vai dividir com você o que ele pegar. Ele não vai dividir nada. Vai sim, porque eu só deixei ele ir por causa disso. Deixa eu ir lá fora pra ver se ele tá vindo. Ah, espertinho. Você não vai. Ah, que raiva. O que é isso? O que tá acontecendo? Ufa, consegui fugir. O que foi? Tá fugindo do quê? Peraí, mãe. Deixa eu respirar um pouco, porque tem bem umas meia hora que eu tô correndo. Cadê as balas? Eu não consegui pegar nenhuma. Aí, mãe, tá vendo? Ele comeu as balas todinhas, só pra não dividir comigo. Não, eu não fiz isso não. Sei sim que eu sei. Deixa ele falar o porquê que ele chegou aqui correndo. Ô, mãe, eu e os meninos, a gente foi em várias casas da rua aqui de cima pedir bala, mas nenhuma casa deu bala pra gente. Isso é mentira, mãe. É sério? Aí, mãe, a gente teve que ir pra outra rua. Aí, na primeira casa que a gente foi, o homem soltou os cachorros pra pegar a gente. A
Aí a gente saiu correndo, mãe. Nossa, eu não acredito nisso. Isso é verdade mesmo? É verdade. Olha aqui, ó. A sacola tá vazia. Não tinha ninguém dando bala. Nossa, essa vizinhança, mãe, é tudo pão dura. Pronto. Eu acho que agora tá bom. Será que ficou bom mesmo? Ah! O que foi, mãe? O que você fez no seu cabelo? A senhora gostou, mãe? Eu que fiz. Na escola vai ter o dia do cabelo maluco. Aí eu pedi pro Tutu me ajudar a fazer meu cabelo maluco. Ai, com qual tinta você fez isso no cabelo do seu irmão? Ah, sabe o vizinho aqui da casa do lado? O que que tem? Então, ele tava pintando as paredes da casa dele. Não, pera! Você quer me dizer que você pegou a tinta que ele tava pintando a parede pra pintar o cabelo do seu irmão? Não, mãe. Ai, ufa! Eu não peguei a tinta que ele tava pintando as paredes. Eu peguei a que ele tinha jogado fora. Bom, vamos passar agora pra próxima lição. Ô, professora, espera um pouco, né? A senhora acabou de ensinar uma coisa e já quer ensinar outra? Claro! Daqui a pouco dá hora de ir embora e eu não passo as lições. Agora devia ser a hora de dormir. Dormir? É! Os alunos lá na China têm a hora de dormir no meio da aula. Aqui não tem isso não. Pega o seu livro e vamos estudar. Ah, por isso que lá na China os alunos são mais inteligentes. Por quê? Porque eles dormem no meio da aula? Não! Porque os professores são melhor. Ai, meu amor. O que foi, mãe? Eu tô com muita dor de cabeça. Eu não tô conseguindo nem falar direito. Você pode pegar um remédio pra mim? Posso sim. Aonde tá? Tá na primeira... Ai, ai, ai. Na primeira gaveta do rack da sala. Tá bom, mãe. Não se mexe. Eu vou rapidinho e já volto. Obrigada. Ai. Vai, vai. Você já tá jogando, né? E tô ganhando. Sério? Eu sou o próximo. Ah, ganhei de novo. Agora é minha vez. Pega. Ai, que dor. Dor? É? Deu uma dor aqui no braço. Isso me fez lembrar de alguma coisa. Do quê? Ah, não é nada não. Vamos jogar. Ai, cadê esse menino com esse remédio? Ô, mãe. O Natal tá chegando, né? Ai, meu amor, tá sim. Esse ano passou voando. Tá pertinho de acabar o ano. É, pois é, né, mãe? Fala, fala você. Ô, mãe, a senhora sabia que quando chega o Natal, as pessoas ganham presente? Ih, já sei onde isso vai dar. A gente vai ganhar presente, mãe? Vocês já passaram o ano todinho ganhando presente? Vocês querem mais? Oxi! Quem foi que ganhou o presente o ano todo? Eu mesmo não fui. As comidas, os passeios e várias outras coisas. Tudo isso já é um presente. Ah, mãe, mas a gente queria ganhar outra coisa. É, mãe, a gente já pode escolher o nosso presente de Natal? Ah, e vocês querem ganhar o quê? Eu quero um skate. E eu quero uma bicicleta. Eu já tô grande, mãe. Eu já posso andar de skate. Quem disse isso? Eu que tô dizendo. Lembra quando você apareceu com patins aqui em casa? O que que tem? O que que tem é que você caiu e ficou me dando trabalho, correndo pra cima e pra baixo atrás de hospital. Ah, mãe, mas patins é mais difícil. Skate é mais fácil de andar. É eu te dar um skate hoje, que no outro dia você tá todo quebrado no hospital. Não, skate não. E minha bicicleta, mãe? Bicicleta também não. Você não tem idade pra ficar andando de bicicleta, não. Eu já tenho idade sim, mãe. Ah, mãe, me dá um skate, vai, por favor. Me dá uma bicicleta, mãe. Ah, vocês não vão me deixar em paz, né? É só a senhora comprar o que a gente tá pedindo que a gente deixa a senhora em paz. Tá bom, eu vou comprar. Opa! Cheguei. Cadê minha bicicleta, mãe? Cadê meu skate, mãe? Ai, tá aqui a sua bicicleta. E tá aqui o seu skate. Oxe, o que é isso? O que é isso, mãe? A sua bicicleta, meu amor. E isso aqui, mãe? O seu skate. Oxe, mãe, eu pedi um skate de verdade. E eu pedi uma bicicleta de verdade também. Esse skate e essa bicicleta são mais seguros.
Com eles, vocês não vão se machucar. Ah, que raiva! Ô, Tutu, você respondeu a 3? A questão 3 pra mim foi a mais fácil. A única que eu respondi com toda a certeza. Sério? Quanto que deu na sua conta? Deu 20, né? 20? É, tava mó fácil a 3. Oxe, Tutu, na minha conta deu 50. 50? É, peraí. Ô, professora, todo mundo já entregou a prova, né? Sim, já entregaram. Então a senhora pode responder qual é a resposta certa da 3? A resposta certa da 3 é 40. Eita, Bruninho! Eu acho que a gente errou! Você ainda acha? O que foi? O que tá acontecendo? Olha, eu vou dar uma saída, viu? Ai, tá bom. Quando eu voltar, eu quero a sala e a cozinha arrumada. Ah, mãe! Era pra você ter arrumado ontem, então não reclama. Ah, tá bom. Ei, pode ir levantando, senão eu vou voltar e você ainda vai estar dormindo. Ah, mãe, deixa eu dormir mais um pouco. Não, já é quase meio-dia. Você já dormiu demais. Ah, que raiva. Oxe, mãe, ainda são 8 horas da manhã. Tá vendo? Já tá muito tarde. Passarinho acorda às 5 horas da manhã. Eu não sou passarinho. Anda logo, vai, levanta. Quando eu voltar, eu quero tudo arrumado. Ah, que raiva. Eu não vou levantar agora, não. Eu vou dormir mais um pouco. Alô? Eu já tô chegando, viu? Chegando da onde? Peraí! Você, por um acaso, tava dormindo? Eu tava. Ah, eu não acredito nisso. Então quer dizer que você não fez as coisas que eu pedi. Eita, eu esqueci. Ah, então peraí, que daqui a pouco você vai se ver comigo. Eita. Cheguei. Então quer dizer que você não arrumou nada. Eu acabei voltando a dormir, mãe. Aí eu esqueci. Ah, então eu quero ver se você vai esquecer isso. O que tá acontecendo aqui? Aí, vó, eu falei pra senhora que ela ia chegar brava e ia querer me bater. Pode ficar tranquilo, meu amor, que quem vai apanhar não vai ser você. Eu vou te pegar, sua moleca. Alguém me ajuda! Vai, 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 vai. Quando eu voltar é minha vez, viu? Puxa, você tava até agora jogando e eu acabei de começar a jogar. Não importa, quando eu voltar, eu vou jogar. Você tá indo pra onde? Eu vou no banheiro rapidinho, eu já volto. Tá bom, só toma cuidado com o fantasma da loira do banheiro, tá? É o quê? Você tá indo no banheiro, não tá? Tô sim. Então, toma cuidado com o fantasma da loira do banheiro. Fantasma da loira do banheiro? Ih, pelo visto você não sabe da história. Que história? A história do fantasma da loira do banheiro, que fica assombrando as pessoas no banheiro. Do que você tá falando? Para de ficar inventando história. Não tô inventando história, não. Sabe o Bruninho que estuda comigo? O que que tem? Ele disse que viu o fantasma da loira do banheiro no banheiro da casa dele. Ele viu? Ele viu e disse que ela é tão assustadora que até hoje ele não consegue dormir direito tendo pesadelo. Para de contar mentira! Eu vou falar pra mãe. Eu não tô mentindo, não. Desde quando eu soube, eu tenho muito cuidado agora quando eu vou no banheiro. Ah, e agora? E agora o quê? Eu queria ir no banheiro. Calma, pode ir lá. Qualquer coisa, se você vê ela no banheiro, você grita que eu corro. Você corre pra me salvar? Claro que não. Eu vou correr é fugindo. Pode ir lá. Não precisa ter medo. Mas agora eu tô com medo. Vamos lá comigo. Oxe, vai lá você. Eu tô jogando. Vamos comigo, por favor. Ah, tá bom. Vamos lá. Fica aqui me esperando, que eu vou usar o banheiro rapidinho. Tá bom. Vai lá. Ai, ai. Eu que coloquei ela aí. Eu não tô
jogar na sua cara. Ah, mãe, eu achei. Cadê essa blusa? Quebra! Não foi você que pagou, né? Você vai me comprar outro pra colocar no lugar. Vai, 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 vai. Ei, desliga isso agora e vamos comer. Tá bom, mãe, eu já vou. Anda logo, senão a comida vai esfriar. Tá bom. E depois que almoçar, você dá uma arrumada nesse quarto, porque tá parecendo um chiqueiro. Ei, do jeito que tá não dá não, viu? Você precisa aprender a cozinhar. É, mãe. Se eu não fizer comida, você não come. E quando você faz, é miojo. Verdade, mãe. Não dá pra ficar comendo miojo a vida toda, não. Larga esse celular quando eu estiver falando com você. Tá bom, mãe. Calma. Pronto, mãe. Trouxe tudo que a senhora pediu. Ai, que bom. Já me dá o leite, que eu vou fazer o bolo. O leite? É, porque eu já tô atrasada. O leite eu esqueci. Ah, eu não acredito. Você só não esquece a cabeça porque tá grudada no pescoço, né? O que foi? O que tá acontecendo? Vamos levantar, que já é tarde. Ah, mãe, deixa eu dormir mais um pouco. Não, levanta logo. Ah, mãe. Eu vou contar até três. Um, dois... Ah, que raiva. Ai, ai. O que foi? O que tá acontecendo? Mãe, sabe a vizinha da rua aqui de cima que vende coxinha? O que que tem ela? Ela agora tá vendendo pastel e tá com uma promoção muito boa. Ai, menino, que susto. Eu pensei que tinha acontecido alguma coisa com ela. Não, não aconteceu nada com ela, não. Eu não quero saber das promoções daquela mulher, não. Que é tudo promoção falsa. Não é não, mãe. Eu lembro muito bem da promoção de coxinha que ela fez, que não tinha promoção nenhuma. Mas agora tem promoção sim, mãe. Bem que a senhora podia comprar pra gente. Eu não vou comprar nada. Eu não quero vocês comendo fritura. Ah, mãe, é só dessa vez. Faz mó tempo que a gente não come pastel. Que promoção que ela tá fazendo dessa vez? É uma promoção muito boa, mãe. É compre um e pague dois. O quê? A senhora compra um pastel e paga dois. Você não tá percebendo nada de estranho nisso, não? O quê, mãe? Você vai comprar um pastel e pagar dois. Que promoção é essa? É a promoção, mãe. A gente tem que aproveitar. Não é a senhora que gosta de comprar tudo na promoção? Eu gosto. Quando é promoção de verdade. Agora, se você tá comprando um pastel e pagando dois, não tem promoção nenhuma. Tem sim, mãe. Essa mulher é muito da espertinha. Fica enganando os clientes. Eu não vou dar dinheiro pra comprar nada, não. A senhora vai ter que dar, mãe. Claro que não. Por que que eu faria isso? É porque eu já comprei. Ah, eu não acredito. Você vai dar meia volta e vai devolver isso. Não vai dar pra fazer isso, não. Por quê? Porque eu já comi. Ah, moleque, eu vou te pegar! Alguém me ajuda! Mãe, eu vou aqui na frente e já volto, tá? Tá bom. Daqui a pouco eu vou olhar, viu? Pra ver se você tá lá mesmo. Pode ir, mãe. Alô? Oi, tudo bem? Aqui é a moça do carrinho do lanche. Moça do carrinho do lanche? Isso, da pracinha aqui do bairro. Ah, eu sei. Eita! Então, é que eu peguei o seu número com uma vizinha pra falar de um negócio que talvez você não esteja sabendo. Falar o quê? É que o seu filho tem aqui no carrinho uma dívida com a gente. Uma dívida? É, eu tô ligando porque ele falou que ia pagar ontem, mas parece que a senhora não deu dinheiro pra ele. Mas eu não dou dinheiro pra ele. Ele falou que a senhora ia dar pra ele pagar os lanches que ele tem pego aqui no carrinho. Como assim? É que todo dia ele pega um lanche aqui com a gente. E como a gente conhece as pessoas aqui do bairro, aí a gente deixa pegar pra pagar depois, né? Você quer me dizer que ele tem pego lanche fiado aí com vocês? Tem sim. Ah, eu não acredito nisso. Pra não ficar uma conta tão alta, eu tô ligando pra senhora pra gente já acertar, né? E quanto que ele tá devendo aí? Ele tá devendo 50 reais. 50 reais? É. Pode deixar que daqui a pouquinho eu tô indo aí pra acertar esse valor com você. Mas antes, eu vou acertar outra coisa aqui. Tá bom, senhora. Tchau. Tchau. Calma, mãe. Eu posso explicar. Como que você fica devendo 50 reais no carrinho do lanche? Se a senhora tivesse me dado dinheiro, eu teria pago. E ela não ligaria cobrando a senhora. Ah, moleque, eu vou te pegar. Alguém me ajuda. Eu não vejo a hora de você ficar bom logo dessa alergia.
Eu não vou ficar bom não, mãe. Vira essa boca pra lá, menino. Vai ficar bom sim. Se a senhora continuar me mandando pra escola, eu não vou ficar bom não. Como assim? Eu acho que essa alergia é de escola. Ah, agora eu vi coisa. Então você tá com alergia de escola agora. Aqui. É, mãe. Eu acho que é bom ficar um bom tempo sem ir pra escola. Até eu melhorar. Ou é melhor eu trocar o remédio? Porque o que você tá tomando, eu acho que não tá fazendo muito efeito. Tá sim, mãe. Tá fazendo efeito sim. Eu já tô até me sentindo melhor. Bom, agora eu quero saber como se chama gato em inglês. Essa eu sei, professora. Como que é, Tutu? É assim, ó. É como se chama gato em inglês. É do mesmo jeito que se chama em português. É assim, ó. Bem gatinho. Pelo visto, você não entendeu nada da lição de inglês, né? Claro que entendi. Ai, gato em inglês se chama cat. Ah, eu tinha entendido que era como se chamava o gato e não falar a palavra gato. Essa aí eu sabia. Se eu tivesse entendido, eu teria respondido certo. Sabia. Então eu vou perguntar outra coisa. Como se fala cachorro em inglês? Ah, essa é fácil. Cachorro em inglês é hot dog. Já chega, né? Agora vai lá fazer as coisas que eu pedi. Ah, assim não. Me dá esse pano aqui. É assim que limpa, ó. Senão você vai arranhar o móvel. Ah, eu não acredito. Olha aquele canto ali, ó. Todo sujo ainda. Me dá essa vassoura. Ah, é assim que varre, ó. Ah, eu tô vendo que você não tá lavando isso direito, né? Claro que eu tô. Tá lavando igual sua cara. Larga essa louça. Vai fazer outra coisa. Deixa que eu lavo. Fazer barulho. Por quê? Porque a mãe tá dormindo. Eita, sério? Eu vou até parar de jogar pra não acordar ela. É melhor mesmo. Eu já tô desligando. Você viu meu chinelo? Não, eu não vi não. Poxa, eu já olhei a casa toda e não achei. Olhou no quarto da mãe? Ah, deve tá lá. Eu vou ver. Cadê meu chinelo? Ah, tá ali. Pronto. O que tá acontecendo? Nada não, meu amor. Eu só vim pegar uma toalha aqui. Ai, que susto! Pode voltar a dormir, meu amor. Mamãe não vai mais fazer barulho. Nossa, que dia lindo. Ah, que raiva! Não dá nem pra dormir em paz nessa casa. Ô mãe, já tá quase chegando a noite. A senhora não tá esquecendo de nada, não? Como chegando a noite? Ainda não é nem uma hora da tarde, menino. Ah, mãe, é que a gente já deveria ter ganhado. E até agora, a gente não ganhou nada. Já deveria ter ganhado o quê? O nosso presente do Dia das Crianças, mãe. Mas por quê? Eu não tô vendo nenhuma criança aqui. Oxe, mãe, olha a gente aqui. Não foi o que você me disse mais cedo, né? Como assim? Você queria sair e falou que não era mais criança. Você falou pra eu deixar porque você já era grande. É que pra ganhar presente, eu ainda sou criança. Muito espertinho você, né? Eu ainda sou criança, mãe. Eu tenho 8 anos. Ah, é? Quando eu tava fazendo aviãozinho pra você comer, você falou pra eu parar, porque você não é mais criança. Aquilo eu falei brincando, mãe. Eu ainda sou criança sim. Mesmo vocês falando que não são mais crianças, eu comprei um presentinho pra vocês. Oba! Feliz Dia das Crianças! Esse aqui é pra você.
E esse aqui é pra você, meu amor. Oxi, mãe! Uma caixa de bombom? Uhum. Você não gosta de chocolate? Cadê o celular novo que eu pedi? E cadê a minha bicicleta de rodinhas que eu pedi, mãe? A caixa de bombom foi o que deu pra comprar. E eu nem deveria ter comprado nada, porque vocês não são mais crianças, né? Ah, que raiva! Se não gostou, me devolve. Não, tá bom aqui a caixa de bombom. Obrigado. Obrigado, mãe. Cheguei. E aí, tá fazendo o quê? Eu tô jogando. Ah, tá. Você quer jogar? Não, depois eu jogo. Pode jogar agora, eu já tô jogando há muito tempo. Tá tudo bem com você? Tá sim, é que você é o irmão mais velho, né? Aí você tem prioridade. Você tá muito estranho. Eu não tô não. Tá bom. Então espera aí que eu já vou jogar. Já joga agora. Pega aqui o controle. Não, daqui a pouco eu jogo. Agora eu vou tomar o meu sorvete. Não! O que foi? Você quer bala? Você dividindo bala comigo? É que eu já comi muita, né? É melhor eu não comer tanta bala assim. Você tá muito estranho hoje, viu? Que isso? Pega a bala, vem jogar. Daqui a pouco eu pego, porque agora eu vou tomar o meu sorvetinho. Eita. Cadê ele? Cadê meu sorvete? Cadê? Ah, eu não acredito. Cadê meu sorvete? Que sorvete? Você sabe muito bem, a mãe comprou dois sorvetes, um pra mim e outro pra você. Cadê o meu? Tá no freezer. Não tem nenhum sorvete no freezer. Ah, então o seu sorvete, ele deve ter saído pra passear. Ah, você tá cheio de gracinha, né? Fala logo, cadê o meu sorvete? É que eu tomei o meu sorvete, né? Aí sem querer, eu tomei o seu também. Você tomou o meu sorvete? Eu tomei, só que foi sem querer. Eu não queria não, só que tava muito gostoso. Aí eu tomei. Ah, eu vou te pegar. Ah, mamãe, ajuda! Ai, deixa eu descansar aqui um pouco, porque hoje eu já trabalhei demais. Ô mãe, a senhora é a de uma zona, mamãe? O que que a senhora planejou fazer hoje? Uma zona, de menor. O que tá acontecendo? Aonde, mãe? Aonde, mãe? Você tá doente? Oxe, eu não, mãe. Eu tô bem. Por que você tá falando assim? Assim como, mãe? Mãe, eu já sei, sim. Fala direito, menino. Ah, a senhora tá falando do reverse, né? É o reverse. Quando a senhora faz uma coisa, a senhora tem que fazer o reverse dela. Onde você aprendeu essa besteira? Lá na escola, tá todo mundo fazendo o reverse. Pelo visto, você tá aprendendo só o que não presta na escola, né? Oxe, mãe, nada a ver. Nada a ver. Vê nada, mãe. Oxe. Olha aí. É que eu tô treinando, mãe. Treinando pra quê? É que vai ter um campeonato de reverse lá na escola. E se eu continuar do jeito que eu tô, eu vou ser o campeão. Eu quero que você pare com isso agora. Ah, mãe, se eu não treinar, eu não ganho. Você não vai treinar nada, porque você não vai participar dessa baboseira. Eu vou participar sim. E eu vou ganhar, porque eu tô muito bom nisso. Peraí, que você vai parar com isso e vai ser agora. Tá bom, mãe, calma. Volta aqui. Mas é cada um que me inventam. Volta aqui. Eita, eu acho que eu sou boa nisso. Quanto de dinheiro a avó te deu? Pra que você quer saber? O dinheiro é meu. Calma, eu tô só perguntando. Bom, agora que a avó de vocês foi embora, vocês podem me dar o dinheiro. Poxa, como assim? Ah, mãe, eu não vou dar o dinheiro pra senhora, não. Eu acho que agora é uma boa oportunidade pra eu ensinar vocês. Ensinar o quê? A como guardar dinheiro. Mas, mãe, eu já sei como guardar dinheiro. Gastar todo o dinheiro que tem no carrinho de doce não é guardar dinheiro, não. Ah, depois a avó dá mais pra gente. Que mané dá mais o quê? Vocês têm que aprender a guardar dinheiro. Então pode falar. Falar o quê? Como que guarda dinheiro? Ah, é muito simples. Me dá o dinheiro.
E você também. Me dá o seu. Puxa, eu não vou dar não, mãe. Claro que vai. Pode ensinar pra gente, mãe, como é que guarda, que a gente mesmo guarda. Outra hora eu ensino. Agora, mamãe vai guardar. Meu dinheiro tá muito bem aqui comigo. Anda logo, me dá esse dinheiro. Ah, que raiva. Ei, nem adianta esconder. Pode me dar no seu também. Pronto, agora o dinheiro de vocês tá guardado comigo. Você já sabe, né? Sabe o quê? A gente nunca mais vai ver esse dinheiro.